The Voice Brasil. Oferecimento App Bradesco. Faça transações sem gastar seu 3G. Novo Nivea Invisible Black and White Fresh. Sinta a refrescância. Skol. No verão, tá redondo, tá junto. Pantene. Novo condicionador diário, 3 minutos milagrosos para cachos. E Balduco Cereale. É gostoso estar bem. The Voice Brasil. Oferecimento App Bradesco. Faça transações sem gastar seu 3G. Novo Nivea Invisible Black and White Fresh. Sinta a refrescância. Skol. No verão, tá redondo, tá junto. Pantene. Novo condicionador diário, 3 minutos milagrosos para cachos. E Balduco Cereale. É gostoso estar bem.